Pô, fiz em 8 segundos, hein, ó, pai. Pô, parabéns, pai. Ninguém se importa, tá ligado? Né? Povo, sem ser os seus olhos. Ó, que vou isso? Botar supervisor, se tiver bugado de novo, a gente... E depois eu vou mudar o mapa. Sonic 420, mano. Ele rindo no próprio desenho. 420. Ah, não, é o careca, velho. Vai, Ju, não, você for, me mata! O caniva tá de boneco, bonitinho. Senão a Ju fica escrachando minha cabeça. Ô, Gabs, eu tô com pressa. Será que podia fazer logo o sanduíche aí? Quer um café? O jeito que ele segura o café é todo fodido, mano. Super Wonder. Oh, onde tá o bacon, esse aqui? Então, não tô sabendo também, mano. Achei já. O bacon é o que tava aqui. Vamos ficar de mim? Opa! Família! Quem tava do nosso lado agora mesmo? Família, então, eu não sei quem que tava do nosso lado ali, porque eu tava fazendo pão, olhei pra trás, ele tava todo escanguelado, caindo. O do pão. Mano, tava literalmente todos. Eu só tenho uma boa notícia, eu acho que desbugou, viu? É, tô achando que é o Sozones. Testa lá, volta no Sozones. Volta no Sozones, Caniba. Por favor. Mano, vocês estão me acusando que eu falei que desbugou? Eu queria passar pano, mas eu vou falar, é o Sozones, eu vi ele matando na minha frente. Deixa eu falar aqui, ó, Caniba. Ah, já votou? É, fui eu mesmo. Foda-se vocês. Me demito! Ah, era ele, bro. Eu chutei! Você chutou, mano? Seus olhos. Eu chutei pra caramba, eu queria trollar ele, ele era ele mesmo. Pior é que eu achei que ele tinha visto mesmo, que eu matei na frente de todo mundo, mano. Vou mudar o mapa. Tá. Vai pra construção. Eita, paintball! Ó! Vai, Gabi! Caralho, pro player, velho! Matou? Meu Deus. Você matou o Guinness? Matou ele de prima! Cara, Guinness, você é horroroso! Morri? Tô morto? Ai, ladrão. Morfei! Caramba, só deu pra ver o caninho vai morrendo ali. Perfeito, família, sejam bem-vindos à construção do Soulzones, que também é lavagem de dinheiro. Trabalhem e no final do mês eu troco de carro. Um abraço. Que risada foi essa? Que risada foi essa? Não vou pagar seguro pra ninguém, hein? E pra mim? Não vou pagar, não. E você pode segurar a mim, então? Opa, oxi. O que é isso aqui, cara? Oh, boa sorte pra quem vou fazer essa task depois, viu? Ah, me fala que eu fiz a task antes. Ai, meu Deus. Família, eu achei o Guina ali na... O Guinness ali na... Guina. Passou a sala de onde o cara mata, passa os dutos, tá ligado? Ali pra frente, eu não sei quem foi. Alguém sabe como faz a task da tinta? Eu tô com o latão na mão há meia hora e eu não sei fazer, mano. Não. Obrigado. Ah, mano, não deu como feita a task. Se for depender de task, perdemos, tá? Ah, cara, essa task aqui é horrorosa. Tá falando que eu não fiz a task, mas eu fiz... Vocês têm que fazer. Gente, faz a task logo aqui do tratorzão ali, por favor. Senão meu toque vai ficar apitando. Calma, cara. Tinta não mata, não. Que isso, mano? Não mata? Tá? Pronto. Não. Aqui, espera aqui. Família, eu tava andando ali no meio ali, na... Bom, aqui dentro. Aí eu ouvi um tadadadada e do nada vi o corpo na minha frente. Tá, mano, que eu acho que é o Gabs. Eu fiquei sozinho com você quase meia partida. Eu podia ter te matado muitas vezes. Aqui o suspeito utilizou a clássica. Eu já podia ter te matado, que é comparável ao... Quem me conhece sabe. Esse sabe se defender mesmo, ei. Será? Família, pergunta. Será? Sou novo no jogo e nunca fui impostor. Uhum. O impostor, ele também consegue fazer task? Consegue. Então, se eu ver um cara com uns negócios na mão, não necessariamente ele é do bem. Exato. Aí, tá vendo o Gabs? Lembra o Gabs com a tinta na mão? Falando... Não, sem real. Tá bom. Aqui, claramente, dá pra ver que o suspeito utilizou a velha artimanha de fingir que está frustrado porque pensam que ele não é inocente. 14 tá bom. Pra... Vota! Skip? Vota! Oh, velho, vota no Soulzones! Vota no Soulzones! Não vota em mim! Não, calma! Vota! Ó, eu sei que é o impostor, eu tava me fazendo salame. Se você votar em mim, você não vai saber. É o Gabs. Então, fala pra nós. É o Gabs. Por que, cara? Eu nem te vi a partir do tempo. Eu queria só ver a sua metenção de louco. Essa é a verdade. Eu vi você matando ele. É o Gabs, tá? Se eu morrer, já sabe. É o Gabs. Eu só queria ver a metenção de louco dele. Só isso. Aqui, ó. Tinta aqui, ó. Vou te pintar aqui, mano. Você vai ver o Jeff the Killer aqui. Não esquece que é o Gabs. Ó, ele vai me matar. Tinta, mano. Ele vai me matar. Ele realmente não tem que... Ó, viu?
Quero ver o que ele vai falar, vamos ver, vamos ver. Oi, sai daqui! Eu tenho só uma tinta, cara, corre, não tenho arma não, velho. Você sabe onde é a sala de reunião, pra você chamar a reunião? Eu te mostro, é aqui ó, é aqui embaixo. Não, sai fora. É, você tem que chamar a reunião, mano. Ai, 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 ai. Vou achar um corpo. Como não foi o caso, você vai morrer, né? Fazer o quê? Aqui, olha lá, queira. Sempre com a tinta na mão, né? Impressionante. Opa! Ah, opa, achei! Achei um corpo, hein? Aqui, ó, ó, o caniva, ele tava... Ó, posso me defender? Tá, o caniva, ele é o único que tá de azul e de boné. Ele tá de azul e de boné, ele parece o Manuel Gomes de boné, ele tem coisa a esconder, velho. Perfeito, falou, Gabs. Co- cara, pô, valeu, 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 muito meu alho. Cara, né? O Gabs nunca me decepciona, velho. Toda hora com a tinta na mão, não é possível, mano. Ai, cara. Ah, mas o beijo foi bom, quase ganhei, só faltou mais um. Vou botar agora. Dois impostores. Para, Guina, estragar meu desenho na obra-prima mesmo, eu vou pintar sua cara, filha da puta. Opa, olha quem é supervisor aqui. Gabs, vem cá, vem cá. Oi. Deixa eu pedir desculpas. É muito Guinness, cara. É muito Guinness. Inclusive, seus olhos. Ah. Qual que é a task que faz com essa ferramenta aqui? Essa aí, você tem que ir lá dentro. Alguém sabe essa quest aqui? Ah, não, seus olhos. Fala, seus anjos, fala, abre a sua voz. Diga, diga, diga. Eu tô vivo? Eu tô Sim? vivo? Mano, o Guinness tentou me matar, irmão. Como que eu tentei te matar, anjo? Eu não ia falar Meu nada, Deus. Não, mas assim, já que o Gabs mandou um álibi ali confiável... Qual álibi? Vou ter que mandar eu, um amigo nosso de bala. Ah, por quê? Vai na RH lá, vai. Vai na RH lá, vai. Vai, trouxa! Eu já sabia que era ele que ele me mostrou o bagulho, velho. Só que se ele foi quase mas matando... Mas peraí, tem dois. Tem dois impostores? Tem dois. O outro é a Ju. Fala no Eu não tô conseguindo fazer o bagulho do... Do quê? Do trator ali, de pegar a terra, eu acho. O do trator, você coloca o bagulho na terra, clica... Ah, filho da puta! Eu tinha certeza que era a Ju, cara, que merda. Ah, filho da puta, que era, cara. Eu não tô Opa. Conseguindo fazer o bagulho do trator, velho. Filho da puta, você, cara. Aprendeu como é que faz, seu bosta? Agora você entendeu, ficou tudo mais claro pra você, hein, seu lixo. Que engraçado isso, cara. Palinha, tô brincando. Ah, é o gorila, achei que era o Souzones. Caraca, mano, eu achei que tinha achado o corpo do Souzones. Eu achei o gorila lá na cinta, mano, morto. A Ju, eu sei que não foi. Você tá lá em cima tinta, também. Né, o Gabi? Não, ó, se eu quisesse, eu poderia ter te matado. Eu poderia ter te matado. Tava eu e o Caniva mexendo na chavinha ali pra fazer a quest. Então, Fernando. Eu vi o Rick e a Ju aqui em cima, perto das tábuas, junto com o Caniva. Então, só pode ser o Gabi. Ah, então. O Gabi tava não, lá. Não, não sou eu. O Gabi, tava com a Ju. Você chegou, ele tava lá. É, burro. Então, todo mundo com muito álibi, mano. Esse aí, fudeu. Ó, eu vou votaria no Fernando, eu acho que eu boto uma fé que é ele. Na verdade, eu votaria no Luqueira. Então eu argumentei, o que, que eu fiz? Você tentou me acusar, velho! Corre, é, mano. Ah, mas você tá apontando demais, irmão. Tá, é lógico que eu sou insuportável. Aí, que... aí vai ter a barrinha aqui, tá ligado? Uhum. Alguém viu? Não, óbvio. É o assassino silencioso, né, mano? Trangue do bagulho. Ok, já sabemos quem é, né? Vamos combinar? Luqueira? Eu tava ali no trator pegando terra, por quê? Ó. Oh. Luqueira, o corpo tá atrás de você. Mas eu tava no trator pegando terra, o que, que tem a ver? Tava eu e o Caniva tava comigo. Eu vi alguém indo junto com o Caniva. Eu pensei, vai que vou matar ele. Eu acompanhei, mas eu fui lá, não tinha ninguém. Aí eu desci, aí eu achei o corpinho estirado no chão ali, coitado. Eu tava indo terminar de fazer a quest do trator de pegar terra, que demora pra caramba, uma barrinha enorme. É verdade, eu era o trator. Vota. Eu posso até ser demitido, mas eu não me arrependo. Não tendo nem um pouco. Botou, graças a Deus. Vai se foder, Luqueira. Algum. Eu não queria fazer nada com você, Gabs, você está traumatizado. E o gorila? Eu fui só abotoar a sua camisa, de longe, só com prego. O Capitão Portgas de Souzones agora tem uma estampa exclusiva na loja, mas ela vai ficar disponível só essa semana e depois vai sair do catálogo. Então aproveite a promoção, compre um moletom e ganhe uma camiseta utilizando o cupom UMA CAMISETA. E corre, porque essa estampa vai sair da loja logo logo e depois não vai dar mais para comprar. Peça rara e exclusiva. Link na descrição. Mande para os inimigos no zap. E os amigos também. E todos. Na verdade, é isso aí.